graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com cada uma, com cada um de vocês neste fim de semana, o primeiro fim de semana após o Natal. Lembro de uma palavra que diz, amigas, amigos, na arte da vida, as mãos nunca podem executar algo superior ao que o coração possa imaginar. Vejam, o Natal, no Natal, até mesmo Deus obedece a esse princípio. Ele se revela através de algo que a alma pede e não por mera demonstração e aparência. Creio que nesse momento em que a nossa expectativa vai em direção à espera ansiosa pela vacina para que o mundo volte a ser curado, nós temos que ser muito gratos por esse salto enorme que os cientistas deram para viabilizar vacinas que possam preservar as nossas vidas e fazer com que a vida retorne à normalidade tão esperada em 2021. Sim, um grande salto. O ser humano é capaz de fazer coisas maravilhosas, principalmente quando se une e conduz uma causa em função do bem comum. Na arte da vida, as mãos nunca podem executar algo superior ao que o coração possa imaginar. A essência do Natal, que vai nos dar resistência e fará com que a gente possa perseverar esperando lá na frente algo bom, tem a ver com o fato de que, para além daquilo que nós esperamos, que os cientistas e os médicos colocarão à nossa disposição, que entre nós, para além do pouco ou muito que nossas mãos podem fazer, nós possamos ter o coração aquecido para além dos pavores, dos medos, dos receios, da insegurança, das coisas que nos desgastaram, do perdão devido em função deste momento tão difícil na vida de todos nós, de nossas famílias, da sociedade, que a gente possa confiar nesse bem comum que fará com que a gente volte a uma situação humana com relações saudáveis e principalmente de podermos voltar a resgatar a saúde em relação a nós mesmos e confiar na beleza das nossas relações com as pessoas com as quais convivemos em casa, no círculo de amigos, no trabalho e também nessa cidade. Qual é a força maior? A dimensão vistosa e importante da tecnologia, das árvores iluminadas no Natal, das ruas decoradas, do salto tecnológico possível na área da medicina? Tudo isso é muito importante e enche os olhos. Mas o que permanece de fato, querida amiga, querido amigo, que é o poder maior e que permanece, é aquele que não só é uma grande demonstração ou segura uma aparência, é algo que nós conseguimos continuar acalentando em nosso coração. E isso determinará a capacidade de nossas mãos de fazermos o melhor e o que é necessário nesse momento para seguirmos adiante, confiando em Deus, numa oração contínua a Ele, mas também não recolhendo a nossa mão em função do medo, do receio, do cansaço, para fazer aquilo que nos cabe fazer, orar como se tudo dependesse de Deus e continuar trabalhando, vivendo como se tudo dependesse de nós. Que nós todos possamos ter um final de ano de resguardo, de cuidado e possamos ter um abençoado 2021 em que o mundo volta a sarar. Fiquem bem. Um abençoado ano novo para todos nós. Amém. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores, melhores no amor, melhores na dor. Melhores em tudo.
vivemos esperando o dia em que seremos para sempre. Vivemos esperando. Vivemos esperando dias melhores, dias de paz, dias a mais, dias que não deixaremos para trás. Nos preparemos para receber a bênção de Deus. A bênção de Deus, de Sara, Abraão e Agar. A bênção do Filho nascido de Maria. A bênção do Santo Espírito de amor, que cuida com carinho, qual mãe cuida da gente. Esteja sobre todos nós. Amém. Deus nos envia para sermos testemunhas do seu amor no mundo. Que a terra abra caminhos sempre à frente dos teus passos e que o vento sopre suave nos teus ombros. Que o sol brilhe sempre cálido e fraterno no teu rosto. Que a chuva caia suave entre os teus campos. E até que nos tornemos a encontrar, Deus te guarde, Deus nos guarde no calor do seu abraço. Amém. Como é bonito, Senhor, cada manhã te agradecer. Mais uma vez, teu amor vem me chamar para viver contigo, Deus. Assim